10 colinas tão distantes. Os Teletubbies vêm brincar. Um. Dois. Dois. Três. Três. Quatro. Quatro. Dois. Dois. Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. É hora dos Teletubbies. Tinky Winky. Tinky Winky. Dipsy. Dipsy. La la. La la. Pô. Teletubbies. Teletubbies. Dizem oi. Oi. Tinky Winky. Dipsy. La la. Teletubbies. Teletubbies. Opa! Aonde foram os Teletubbies? Tinky Winky. Gypsy. Lala. Ah, olha, olha só, olha isso. Gypsy. Olha. Yeah.
crianças. Cinco bambolês. Cinco! Cinco! Tchau! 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 Ah, de novo! De novo! De novo! De novo! De novo! Oi! Pinky Winky,
Oi! Um dia, na terra dos Teletubbies, Tinky Winky estava brincando de pular. Brincando de pular! Um, dois, três, quatro, cinco. Tinky Winky pula! De novo! Um, dois, três, quatro, cinco! Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Pi. In dai tri pedwar pim. In dai ti pedra pim. In dai tri pedwar pim. Em dai tri pedra pim. Babatum, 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 babatum. Oi! Oi, Gypsy! Oi, Tinky Winky! Gypsy perguntou o que Tinky Winky estava fazendo. Tinky Winky fazendo o quê? Tinky Winky brincando de pular. Ah. Um, dois, três, quatro, cinco. Ah. Gypsy pula. Um, dois, três, quatro, cinco. De novo. É, de novo. De novo. Um, dois, três, quatro, cinco. Ah, yeah! Que é isso? Ek, do, ten, char, panj. Ah, de novo. Ek, do, ten, char, panj. Ah, ek, do, ten, char, panj. Ek, do, ja, ten, panj. Ek, do, ten, char, panj. Ek, do, tri, cha, punch. Ek, do, ten, char, punch. Ek, do, tri, cha, punch. Ek, do, tri, cha, punch. Opa! Oi! Oi, Lala! Oi, Tinky Winky! Oi, Gypsy! Lala perguntou o que Tinky Winky e Gypsy estavam fazendo. Tinky Winky e Gypsy fazendo o quê? Brincando de pular. Brincando de pular. Olha. Um, dois, três, quatro, cinco. Olha. Gypsy pula.
Um, dois, três, quatro, cinco. Lala, pula! Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco! De novo, de novo. De novo. Um, dois, três, quatro, cinco. Olha, olha. Uno, dos, tres, cuatro, cinco. De novo. Uno, dos, tres, cuatro, cinco. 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 Perguntou o que Tinky Winky, Gypsy e Lala estavam fazendo. Fazendo o quê? Tinky Winky, Gypsy e Lala pulando! Olha! Olha! Um, dois, três, quatro, cinco! Cinco! Tinky Winky, Gypsy e Lala queriam que Po pulasse também. Pula! Mas Po não queria pular. Po queria andar de patinete. Os Teletubbies se amam muito. Tchau. É hora de dar tchau. É hora de dar tchau. Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Po. Tchau.
Boo! Ah. Boo! Boo! De novo! De novo! Não! Não! Tchau, Tinky Winky. Tchau. Tchau, Gypsy. Tchau. Tchau, Lala. Tchau. Tchau, Pooh. Tchau. O sol está sumindo e os Teletubbies já vão indo. Tchau.